Olá pessoal, tudo certo? Aqui quem está falando é o Matheus Cassiano e nesse vídeo estou trazendo para vocês mais uma série nova no canal. Não me diga! Sejam muito bem-vindos, na qual o jogo da vez se chama Spyro the Dragon. Pra falar a verdade, estou refazendo essa série. Bem pessoal, por que eu estou refazendo a série do Spyro the Dragon? Porque a série anterior eu tinha feito completamente sem comentário e sem recurso de edição de vídeo. Sim. Por conta disso, eu resolvi recomeçar essa nova série com a qualidade melhor e com comentário, beleza, minha gente? Esse é o motivo no qual estou começando o Spyro the Dragon. Não somente esse jogo, como também estou recomeçando as séries de Crash Bandicoot 1 e mais em breve o Crash Bandicoot 2. Mais explicações eu dou ao decorrer dessa cutscene. Assistam aí agora. Okay, rolling. Oh, it's been peaceful here in the Five Worlds, or is it... for a dragon's age. We now have 12,000 treasure, or is it 14,000? What about this Ganasty Ganork character? Now I understand he's found a magic spell to turn gems into warriors for his cause. I'll take that question. Nasty Nork is a simple creature. Simple? He has been contained in a remote world and is no threat to the Dragon Kingdom. No threat! Besides, he is ugly. That does it! Looks like I've got some things to do. Bom, como vocês viram aí na cutscene, o Ganasty Ganork, que é o principal vilão do jogo Spyro the Dragon, ele jogou algum poder de magia na qual fizesse com que os dragões ficassem petrificados em formato brilhante, beleza, minha gente? Então, começamos aqui nesse mundo de Artisans, um ambiente de tarde, meio que de tarde, na qual, traduzindo para o português, aqui é o mundo dos artesãos, beleza, minha gente? Então, vocês viram ali que, na cutscene, como os dragões foram petrificados, o objetivo do Spyro é tentar resgatar todos os dragões que foram petrificados pelo Ganasty Ganork, além de derrotá-lo lá no finalzinho, beleza, minha gente? Então, antes de mais nada, vamos libertar o primeiro dragão, cujo nome se chama Nestor. Thank you for releasing me, Spyro. Free 10 dragons in the artisan world. Then find the balloonist. He'll transport you to the next world. What about Nasty Nork? I'm going after him. Find dragons first. That's all I can tell you. Bom, ele falou sobre libertar os 10 reinos nos reinos dos artesãos e encontrar o balonista logo em seguida. Mas a gente não pode esquecer de coletar todas as gemas do mundo dos artesãos. Sendo que o mundo home, a gente consiste em coletar 100 gemas e libertar 4 dragões. Diferentemente do Spyro 2 e Spyro 3, cujas gemas são representadas pelo próprio formato, no Spyro 1 é representado pelo baú de tesouro, beleza, minha gente? Esses generais aqui ficam com medo e ficam correndo com medo de levarem a chifrada. Muito engraçada essa cutscene. Quer dizer, cutscene mesmo, muito engraçado esse comportamento. Bem, pegamos aqui uma gema. E vale salientar que esse general que está com um saco de gemas consiste com que a gente dê várias pancadas nele. Mas ele só morre quando a gente atingir ele, se eu não me engano, 3 ou 4 ou 5 vezes. Atingir ele 3 vezes, se eu não estiver enganado, ele morreu. Vamos libertar aqui o segundo dragão do mundo de Artisans, que é o Delby. Keep your horns on, Spyro! You have much to learn first! Do you know what the dragonfly following you is doing? His name is Sparks, and he's helping and protecting you. Keep an eye on him and see what I mean. Bom, ele falou um pouquinho sobre o indicador de saúde, na qual está sendo representado pela Sparks. E a gente deve estar atento com ela, porque à medida que a gente for tomar um dano, a Sparks ela muda de cor, beleza, minha gente? Até aqui tudo tranquilo. Pegamos 45% do total de gemas aqui do mundo de Artisans.
Beleza, beleza, pegamos 51%. Já passamos da metade aí. Coletamos aqui mais uma gema. Agora vamos libertar o terceiro dragão. O terceiro do quarto. Cool Flash, do that again. The artisan's boss is through a portal in the dragon mouth, but you are not yet ready, Spyro. First you must complete one of the other artisan lands. Bom, o dragão que a gente libertou se chama Argus, e ele falou sobre os chefões que a gente tem que completar todas as fases, a casa do mundo dos artesãos. E aí a gente estará apto para enfrentar os chefes. Para essa parte aqui a gente já concluiu a parte central de Artisans. Agora vamos para cá, para a região aqui dos arbustos. Acho que são arbustos, não sei. Vou pegar aqui as gemas aqui por dentro. E esses baúzinhos que tem essa estátua do Spyro escondida consiste com que você ganhe mais uma vida, beleza, minha gente? Vamos continuar aqui vindo por esse caminho aqui. E para de travar, jogo. Tá certo. Para de travar. Tem que tomar cuidado para não entrar no mundo de Town Square. Porque na série que eu fiz com o comentário, eu entrei por acidente na Town Square. Acabei caindo. Eita, coisa linda. Ah, eu sempre esqueço desses dragões que correm do Spyro, fogem. Esses ladrões de joias. Pronto. É só dar 3 golpes nele que ele morre. Estamos com 86 gemas. Já vamos com 7 minutos aí de gravação. Não sei se vai dar pra fazer mais uma fase. E provavelmente, daqui a pouco eu falo. Libertamos o último dragão do mundo de artes, cujo nome se chama Thomas. Hey Spyro, press the jump button twice to glide. And don't be afraid. Afraid? Of what? Falling from high mountain peaks, plummeting into prehistoric glaciers? Oh, that. Bom, eu esqueci de falar que quando a gente vem pra esse ciclo central, você tem a opção de salvar o jogo. Eu vou salvar, obviamente, para evitar que, se por um acaso eu acabar perdendo a vida, eu tenho o save de prevenção, beleza, minha gente? Já estamos com 90 por enquanto. Estamos com 8 minutos aqui de gravação, por enquanto 91 gemas coletadas. Falta bem pouquinho para terminar de fato. Vamos cair aqui embaixo, pegar a gema de 2. Pegar aqui uma gema localizada aqui na parte de cima. 96. Falta pouco, falta bem pouquinho. Vamos vir aqui pra cima e vamos pegar aqui o caminho da direita. Eita, cuidado pra não cair, hein, Spyro. Falta só uma gema de 2. Só isso que falta, mais nada. Falta só uma gema de 2, eita. Ah, lembrei. Acho que eu lembrei onde é que falta. É vindo por esse caminho aqui, provavelmente. Eu acho que eu ainda não acessei esse caminho até aqui. Vamos vir pra cá. Ah, já acessei esse caminho. Mas eu não peguei a gema daqui. E encontramos o balonista. Vamos falar aqui com ele. Como ele não fala, ele só aparece como pensamento, digamos assim. Eu vou tentar traduzir. Se você provar o seu valor ao resgatar 10 dragões, então você pode usar esse balão para voar para outro mundo. Tranquilo. Acho que é o Marco. Marco Balonista. Eu não olhei para o nome, só olhei para a tradução. Bem, acho que eu vou começar fazendo uma fase de voo, visto que as fases normais podem levar mais tempo. Eita, tomei mais um dano. Tomei o primeiro dano, na verdade. Essa fase de voo a gente libera fazendo um contorno por essas pedras. E aí esse contorno faz com que faça um barulho de trovão, em que o muro desce e libera a fase de voo. Vamos tentar fazer aqui a Sunny Flight. Eu vou começar fazendo a fase de flight logo no primeiro vídeo, beleza, minha gente? Bom, eu sugiro que vocês comecem vindo pra cá, vindo por esse caminho aqui. Lá fora primeiro aqui o trem, sobe.
pega aqui os arcos de 3, errei. Ai, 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 vamos lá. Aí, foi. Ai, errei de novo. Tava num trenzinho aqui, vamos baforar. Pegar mais um aqui. Bora, bora, bora. Isso, deu de uma vez. Ai, nossa. Tá vindo um trenzinho ali, hein? Tá vindo um trenzinho ali. Vamos lá, pra fora. Ok. Falta dois aviões pra gente terminar aqui. Ótimo. Ótimo. Vamos seguir caminho. Conseguimos coletar todos os aviões. Agora vamos cruzar, beleza, minha gente? É um pouquinho complicado os desafios do Spyro 1, até porque ele não tem aquela rapidez como no Spyro 2 e no Spyro 3. Vale ressaltar que eu estou refazendo essa série. Ok. Agora vamos aqui pra dentro para baforar aqui os baús. Tranquilo. Os baús amarelos a gente vai baforar. Você vê que os baús é a parte em que você recupera mais... Em que você recupera mais o tempo, diferentemente dos arcos e dos aviões e do trem, obviamente. O baú é a parte mais rápida porque eles estão em sequência. E acredito que só falta o trem de barris. E conseguimos terminar aqui a fase, beleza, minha gente? Fizemos 1,5695. Não tem pra que fazer de novo. Então, conseguimos. Conseguimos de primeira, de fato. Já estamos com 400 gemas e vamos com 12 minutos aqui de gravação. Eu acho que dá pra fazer mais uma fase, talvez. Eu acho que dá pra fazer mais uma fase. Não, melhor não. Porque vai que de repente eu acabe fracassando, visto que eu acabei esquecendo um pouquinho de jogar assim que eu terminei. Eu terminei essa série em abril e estou refazendo agora. Mas eu vou deixar o Spyro perfilado na próxima fase que faremos no próximo vídeo, beleza, minha gente? É só agora baforar aqui as borboletas e vamos parar perfilar o Spyro na Stone Hill, que é a fase que faremos no próximo vídeo. Bem, pessoal, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, clique no gostei. Se você não gostou, clique em não gostei. Se vocês gostaram do recomeço ou não gostaram. Pois o que vale mesmo é a sinceridade. Para demais conteúdos, eu peço a vocês a sua inscrição e que ative o sininho para estar sempre notificado quando sair um vídeo novo de qualquer série que esteja rolando no canal. Vale salientar aqui duas coisas. Eu fiz uma interrupção nas séries normais que eu vinha fazendo justamente para tentar refazer essas séries que eu não fiz com comentário. E também eu vou mudar o cronograma de postagens do canal, beleza, minha gente? Mas por enquanto ainda estou produzindo no final de semana. Então, é isso aí, pessoal. Valeu, Deus abençoe vocês e até a próxima.